Você certamente já ouviu falar do Largo da Matriz, Praça da Independência ou ainda Praça Carlos de Campos. O que nem todos sabem é que se trata de uma mesma praça, que com o passar do tempo foi mudando de nome. Estamos falando da Praça Siqueira Campos, mais conhecida como Jardim de Cima, em frente à Igreja Matriz, área central da cidade. O Jardim de Cima fica no quadrilátero das ruas Major Prado, Visconde do Rio Branco, Edgar Ferraz e Lourenço Prado. É a praça mais antiga da cidade. Lá nos longínquos meados do século XIX, a Praça Siqueira Campos ainda era chamada de Largo da Matriz. De 1896 a 1898, o desenvolvimento da praça teria ficado paralisado por conta da epidemia de febre amarela. Passada a epidemia, o Largo da Matriz foi, enfim, cercado com um gradil de madeira, preso em pilares de tijolos. O lugar passou a ser arborizado, com diversos tipos de plantas, como um jardim público. Em 1910, após o projeto paisagístico em estilo francês de João Ribeiro da Silva, a praça ganhou mais atenção, com a instalação de uma fonte, um coreto e iluminação. A praça teria ganhado também um monumento em homenagem à família Almeida Prado, que na época era detentora do poder político. Alguns anos mais tarde, a praça passou a se chamar Praça da Independência. Em 1927, os políticos da época resolveram alterar o nome da Praça Independência para a Praça Carlos de Campos, em homenagem ao 12º presidente do estado de São Paulo e fundador da Academia Paulista de Letras, morto naquele mesmo ano de 1927. Ele também foi deputado estadual e federal e, enquanto parlamentar, teria realizado ações em prol do município de Jaú. Mais tarde ainda, o nome da praça sofreu outra mudança, desta vez alterado para a Praça Siqueira Campos, como a conhecemos atualmente. A denominação é uma homenagem a um jovem tenente da cidade de Rio Claro, Antônio de Siqueira Campos, que participou em 1922 do movimento tenentista e da revolta dos 18 do Forte de Copacabana e morreu em 1930 em um acidente aéreo no Uruguai. Nos tempos áureos do café, numa época em que não havia televisão nas residências brasileiras e as opções de lazer eram poucas, o Jardim de Cima sediava o famoso footing, uma expressão usada para o desfile de moças em busca de um relacionamento. Enquanto as senhoritas davam voltas na praça, alimentavam a esperança de serem elegantemente cortejadas pelos cavalheiros à espreita. Os antigos moradores contam que esta praça já foi palco de muitos encontros, namoros, casamentos e até corações partidos. Querer fui me lembrar de uma rua e seus ramalhetes, do amor anotado em bilhetes daquelas tardes. Mas nessa mesma época, a Praça Siqueira Campos foi também a síntese da desigualdade social, palco do preconceito de cor e raça e destaque do poderio econômico de uma sociedade pautada pela cor da pele e pelas vultuosas quantias em dinheiro. Moradores daquela época contam que apenas os brancos frequentavam o interior da praça, enquanto que os negros ficavam do lado de fora do gradil. Atravessar o jardim com os pés descalços, nem pensar. E todas as entradas eram fiscalizadas por guardas armados. Há diversos relatos que dão conta de que os pretos e pobres, se insistissem em entrar na praça, acabavam apanhando. Nem mesmo as calçadas que circundavam o Jardim de Cima podiam ser utilizadas pelos pobres.
Esse costume teria sido quebrado pouquíssimas vezes com a presença de um negro que tinha muito dinheiro. Até a metade do século XX, a Praça Siqueira Campos era chamada de Jardim Suspenso por ficar acima do nível da rua e ser repleta de flores, árvores e palmeiras. Tinha muros de quase 1,5 metro, rodeados por grades e com escadas de acesso. Havia até um coreto, onde a banda se apresentava aos domingos e nas datas festivas. Como tudo muda, se transforma, a Praça Siqueira Campos também teve suas fases. O cortejo dos jovens se mudou para o jardim de baixo e o jardim de cima passou por profundas modificações também em sua estrutura. Em 1953, em área destacada da praça, foi inaugurado o mausoléu do aviador jauense João Ribeiro de Barros, morto em 1947. Os restos mortais dele, que estavam no cemitério municipal Ana Rosa de Paula, foram transladados para o monumento, cujo projeto é do pintor e escultor paulista Arlindo Castellani di Carli, e lá repousam até hoje. Foi naquele mesmo ano de 1953, na gestão do prefeito Luiz Liarte, que a praça foi remodelada para dar lugar àquilo que chamavam de modernidade. Seria um presente para a cidade de Jaú, que comemorava o seu centenário de emancipação político-administrativa. Com essa remodelação, o prefeito Luiz Liarte teria mudado totalmente a história da Praça Siqueira Campos, a tornando realmente pública. O que era um local de encontro da sociedade jauense branca se transformou em um jardim para todas as pessoas, sem discriminação. O Jardim Suspenso foi desmanchado e foram retirados os muros, grades e até o coreto, dando lugar à praça conforme o projeto de um arquiteto americano. Mas há quem tenha saudade do projeto paisagístico daqueles tempos. Também dizem que quando o americano soube o que tinha ali antes, o Jardim Suspenso, lamentou profundamente o que fez. O projeto original da praça de 1953 não tinha uma única árvore e tinha sido concebido para abrigar o mausoléu de João Ribeiro, disposto bem à frente da Torre da Matriz. Além do monumento ao herói jauense, restou preservado outro monumento, o obelisco da passagem do século XIX para o século XX. A obra, feita em mármore branco de Carrara, trazido da Itália, possui forma triangular. Nos lados do obelisco podem ser lidas as inscrições Deus, 1900-1901, século XIX. Ao passado, América do Sul, Brasil, São Paulo, Jaú, século XX. Ao presente. E Ciência, Pátria e Família. 100 anos mais tarde, em 15 de agosto de 2001, uma grande solenidade em comemoração ao aniversário da cidade marcou a abertura do obelisco. Esse obelisco continha em seu interior vários objetos, como 13 moedas de 100 réis e de outros valores, além de alguns exemplares dos jornais O Despertador, de 1890, da Folha Semanal O Jaú, de 1896, e o Correio do Jaú, de 1900. Neste mesmo evento, foi inaugurado o novo monumento à passagem do século, que deverá ser aberto somente em 2101. Criado pelo artista Valdemar Bernardi, fica ao lado do primeiro obelisco e possui uma lápide com as inscrições Deus, século XXI, século XXII, Natureza, Justiça, Paz. Já aquela estátua feita em homenagem à família Almeida Prado teria sido a primeira coisa retirada da praça a mando do prefeito Luiz Liarte, numa demonstração de que a partir do governo dele, os Almeida Prado não tinham mais o controle do poder político do município.
E há quem diga também que a estátua de João Ribeiro de Barros, além de homenagear o feito do herói jauense, era o símbolo de um representante político opositor aos Almeida Prado. Em 2011, começou uma nova remodelação da Praça Siqueira Campos, concluída um ano depois. A ideia era retomar a concepção do jardim suspenso da década de 20, porém sem as grades. Though your heart is aching, smile even though it's breaking. When there are clouds. Mesmo com tantas reformulações, o jardim de cima e os seus monumentos permanecem como um dos principais cartões postais de Jaú, testemunhas silenciosas das transformações da cidade e dos seus habitantes. Sun come shining through for you, light up your face with gladness, hide every trace of sadness, although a tear maybe ever so near. That's the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile if you just smile.